Ladies and gentlemen, Cap speaking. Good afternoon, welcome aboard. They have been ready even before our schedule. Que pita! Três tomates. Fez agora. Já. Quanto é que fica? Fica 3-0. Bom fim de semana. Agora é McDonald's. Sim, mas isso era outro. Vamos para o autocarro e vamos fazer uma viagem de 2 horas e meia para Coimbra. Sentiste a falta dos teus outros amigos? Não, não senti. São os que fazem sempre a pergunta. Braços no ar, todos de pé, vamos cantar. Maripalé, Maripalé, Maripalé. Vamos, Maripalé. Tá lotado de mina gostosa, mas você eu chamo no dedinho. De te mandar o meu papo, tá rolando baile, mas o 99 eu pago. Piloto vai ver se nós não estás quente no carro. Seu neném, quer botar dona brava, isso eu vou te dar também. Só botar dona meu bem, só botar dona meu bem. Não jogue desde que aqui para o centro. Ninguém não está a provas. Bro, vocês sabem que nós somos campeões nacionais? Mas não é da melhor forma. Isto não se garante, tipo, na cabeça. Acho que só depois do jogo é que nós temos a é que é campeões nacionais. Sim, é por mérito de nós, não é tipo esqueceria, não é tipo nós. Estourado para amanhã. Estou preparadíssimo. E tu, quanto é que achas que vai ficar? Eu acho que a gente temos de ganhar por uma vantagem boa. Que é para ainda ficarmos mais contentes. Vamos ganhar por 6? 7. Vamos ganhar por 7 para sermos a melhor equipa com mais gols. 7. Eu vi o que fez. Olha,
acabámos de entrar aqui na estrada para o campo, acho que o seu colega, o César, tinha avisado. Alegria! Será grande, como devem calcular. Porquê? Porque é um trabalho de 10 meses e é o culminar de uma época de muito trabalho e de sacrifício desta equipa e dos pais que também têm vindo a acompanhar. Isto é a recompensa para o trabalho feito, quer da equipa técnica, dos miúdos e dos pais que tiveram sempre a acompanhar. É o culminar de uma excelente época para todos. Espetacular, estou satisfeito por toda a equipa também, pelos pais, pelos treinadores, pelo clube em questão, Marítimo. Portanto, os miúdos estão bem, tiveram uma época de excelência e agora esperemos o último jogo que seja uma grande vitória para fazermos a festa todos juntos. Esta equipa tem tido a sorte dos pais praticamente em todos os jogos, tem vindo quase todos os pais, tem vindo muita gente assistir aos jogos, é um apoio importante. E os pais têm que fazer parte do processo de formação dos jovens e por isso agradecer também aos pais a terem acreditado no nosso projeto, entregarem-nos a confiança de termos os miúdos aqui a trabalhar no nosso clube e um muito obrigado aos pais também. Estamos ali dentro das calções. Estamos ali dentro das calções, estão todos. É extremamente importante que as ilhas também daí aqui sejam também contempladas nos nossos campeonatos, porque têm um papel decisivo. As quatro associações das ilhas, as três dos Açores e a da Madeira, que estejam representadas no futebol nacional, e isso também nos dá algum orgulho e carinho pelo Marítimo, que é um clube, enfim, com os seus pergaminhos no futebol português e que todos nós respeitamos. É um trabalho de muitas pessoas que se dedicam com grande entrega ao clube e obviamente que estamos todos orgulhosos no departamento e obviamente que a direção também tem contribuído para nos dar as condições necessárias para que hoje estejamos como estamos, campeões nacionais. Os juvenis também ainda vão lutar por título, mas já têm garantido a subida, tal como os juniores a permanência. Portanto, é de louvar esta grande época que o Marítimo fez a nível do futebol jovem. Um jogo para mostrar porque que chegamos onde chegamos, mais um jogo para ganhar. Vamos ganhar este jogo e acabar a nossa época em grande. Da minha parte, é um orgulho enorme, enorme, ter feito parte desta época convosco. Espero continuarem, que vocês continuem o vosso percurso e que sejam sempre, sempre felizes. Mas lembrem-se, sem trabalho não é fácil atingir aquilo que vocês atingiram. Parabéns a todos. Bora, Maldura. Nós honramos sempre este símbolo e hoje não vai ser diferente. Vamos dar tudo do início ao fim. Bora, com tudo para cima deles. Bora, um, dois, três. Quem nos ganhou? Thank you.
desde o início da época já falávamos em participar no Campeonato Nacional. Trabalhámos muito para este título durante os treinos todos. Tivemos 143 treinos ao longo da época, em qual nos esforçámos em todos. Demos o máximo e hoje somos campeões. Isto para mim foi incrível, para mim e tanto para os outros. Nós temos de trabalhar muito, partir perde, todos os dias, todos os treinos, sempre a dar o nosso melhor para chegarmos aqui, mas quem corre por gosto nunca cansa. Tens a noção da importância deste título para o Marítimo, para a região? Isso que eu tenho uma noção, é muito incrível para nós. Vocês escreveram uma página da história do Marítimo? É um momento que nem consigo explicar, é muito bom mesmo ser campeão nacional. Isto é histórico, nenhuma equipa da Madeira alguma vez fez isto. Então isso é muito bom para a história do clube. Dá muito prazer ganhar isto com este clube, porque é mesmo o meu clube, e por isso dá um prazer ainda maior. Até se no futuro ganhar com outros clubes, não vai ser a mesma coisa. Percebi que vocês são uma família, os pais, os atletas, a estrutura. Somos sim, claro. Dá para ver que têm tudo, quase todos os pais. Só nos falta um jogador que não pôde vir. Acho que é o primeiro de muitos para mim, mas sem dúvida vai ser o mais importante. Quando fizemos internamente o balanço à primeira volta, percebemos que poderia ser possível. Tínhamos que nos manter fiéis àquilo que estávamos a fazer, sabendo que íamos ter dificuldades porque as equipas também já nos conheciam, e tínhamos que superar jogo a jogo, com o mesmo empenho, a mesma determinação. Não fomos perfeitos, houve jogos que correram-nos menos bem, mas também nos fizeram crescer e ajudaram-nos a chegar aqui. Sabemos que é um título importante, até porque nunca tinha acontecido, embora também não fosse possível acontecer antes, porque o contexto era diferente. Sabemos que somos os primeiros, poderão acontecer outros, mas nunca mais ninguém irá esquecer quem foi o primeiro campeão nacional de sub-15 segunda divisão neste formato, e é um orgulho.